Olha se você aguenta aqui essa pessoa no meio do centro. E tá achando que vai onde? Nesse coqueiro aqui? O tamanho da pessoa. Reparando os carros. Ah não, gente. Quem que aguenta um trem desse? O centro ficar fantasmagórico. Nossa, voltou os bichos tudo. Porque não tem gente que mora, né? Não tem mais balada.